ano. Eu não quero roupa, não quero brinquedo, não quero viagem e nem um celular. Eu só queria alguém para brincar comigo, que ficasse comigo dia e noite, para brincar comigo sempre. Que eu sou tão sozinha, não tenho muitas brincadeiras legais para brincar. Em grupo é bem melhor. Você pode, por favor, me dar alguém para brincar? Por favor, Papai Noel. Assinado, Duda. Com muito amor. Ho, ho, ho! Até que enfim, cheguei. Vou descansar um pouquinho. Mas peraí, eu não posso descansar um pouquinho. É Natal e várias crianças mandaram cartinha. E eu vou ter que atender os pedidos delas. Não, peraí, isso aqui eu não posso atender. Talvez a fada madrinha, talvez a cegonha, ou talvez sei lá quem pode atender esse pedido. Mas eu sou o Papai Noel. Eu tenho que atender esse pedido. A magia do Natal é o amor que se espalha em todos os corações. Eu vou atender esse pedido. Essa criança deve ficar bem feliz com isso. Vamos lá. Ho, ho, ho. Deus do céu, acho que ela vai adorar esse presente, mas pra tirar daqui vai ser meio difícil, hein? Vamos lá. Será que o Papai Noel vai atender o meu pedido? Eu não sei, mas eu tô muito ansiosa. Filha, olha só o presente que eu trouxe pra você. Meu Deus, papai! Tá curiosa? Eu tô muito curiosa, obrigada! Por nada, filha, eu achei que você ia ficar muito feliz. Porque, olha, eu amei. Falar a verdade pra você, eu amei. Você tenta adivinhar o que é. Deixa eu pensar. Ih, não vai adivinhar. Ai, eu não consigo adivinhar, só sei que eu tô muito feliz. Ai, então. Filha, que bom. Feliz Natal pra você. Papai, já posso abrir? Claro, você deve abrir. Ai, que bom. Ui, papai, que linda. Ela não é linda? Ai, eu preciso dar um nome pra ela agora. Deixa eu ver. Ela parece com o quê? Alice. Alice? Não. Será? Acho que não. Já sei! Poliana! Ai, você é tão linda! O seu nome é Poliana. Você gostou? Ah, é, né? Você não fala. Eu adorei essa surpresa que o papai fez pra mim. Mas você não fala, não brinca comigo. Mas espero que amanhã o Papai Noel realize o meu pedido. Boa noite! O Natal chegou. Hey! Ah! Dois presentinhos? Oh, um presente já tá aí, né? Que boneca linda! Vamos ver o que você pediu. Ah! Você é aquela menininha que você não quer viagem, né? Também não quer brinquedo? Meu Deus do céu! O que eu vou fazer para realizar esse desejo seu? Não faço ideia. Mas eu vou ter que tentar te ajudar de alguma forma. Ah! Eu já sei o que vou fazer. Deixa eu ver aqui. Acho que isso daqui vai servir. Então vai ficar para você brincar. Só tem um grande problema em tudo isso. Esse desejo vai durar por apenas 3 dias. É muito triste, mas eu acho que vai fazer vocês felizes nesse Natal, não é?
Feliz Natal! Ho, ho, ho! Umas boas festas pra vocês! Ho, ho, ho! Oi! Oi! Agora o papai me deixa dormir. Oi, eu sou a Poliana. Poliana? Sim! Eu não acredito! O Papai Noel realizou meu desejo! Mas peraí, como você sabe que seu nome é Poliana? Ah, é que eu senti que meu nome era Poliana. Por quê? Não é não? É sim! Eu que te falei o nome, você lembra? Sério? Não! Que bom que a gente vai poder passar o Natal juntas! Sim! Mas será que isso dura pra sempre? Os pedidos de Natal devem durar só no dia do Natal. É. Mas eu preciso aproveitar cada minuto com você. Isso é importante, eu tô tão feliz. Então vamos brincar? Então vamos lá, Poliana. Duda!